Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, esse é o nosso Espaço Feminino, produção aqui da Boas Novas. Seja bem-vinda a mais um Espaço Feminino. Eu sou Márcia Costa, no programa de hoje estamos ao vivo, inédito para você nesse horário de 3h30, hora de Brasília, mas também com reapresentação às 6h no nosso site. Você pode estar conferindo e acompanhando no site, no programa, lá na tarjazinha, programa ao vivo. Assista ao vivo ali e você vai acompanhar o Espaço Feminino e toda a programação da Boas Novas. www.boasnovas.tv. No tema Família de hoje, nós vamos conversar sobre uma pergunta muito importante para quem é pai, mãe, para quem é educador, educadora. Vai gostar muito da nossa pauta hoje sobre como estimular seu filho, com Vanessa Bonassoli, psicóloga, e Luciana Leôncio, pedagoga. Obrigada por tê-las aqui. Muito obrigada, Luciana, por estar aqui com a gente. Obrigada, Vanessa, por estar aqui com a gente. Bom demais. Obrigada, Márcia. Esse prazer. Assunto é bom, né? É legal a gente conversar sobre esse assunto, embora os pais achem que... Ah, eu estou estimulando meu filho quando mando ele para a escola, Vanessa. Sim. Né? Quando pago uma pessoa para estar ali fazendo as atividades e as tarefas da escola, enfim, com ele, estou estimulando. Mas parece que não é só isso, né, Luciana? Não é, Vanessa? Não. É um pouco mais. É um pouco mais. O que seria, mais ou menos? Aqui havia um investimento... Um investimento lúdico na criança. É um investimento que não depende de dinheiro, não depende de bens materiais, depende de tempo, de atenção e de carinho, de amor, de estar ali com a criança, de dividir esse tempo, esse espaço com a criança. Então, Luciana, parece que é alguma coisa que pede um pouco mais da gente do que apenas aquele passar o cheque nas atividades, né? O checar as atividades do dia. Porque assim, para que você estimule o seu filho, né? E haja assim uma motivação também, né, por trás desse estímulo, é preciso que haja uma intimidade dos pais com os filhos, né? E o que a gente observa, né, hoje, que às vezes falta muito essa intimidade, né? E essa intimidade que vai criar esse ambiente de afeto, de respeito, né? E de ajuda mútua para esses estímulos que vão desencadear uma série de desenvolvimento, né? em algumas áreas. Eu acho que é muito, muito mais do que apenas ensinar a criança conduta, não é? Trazer algum tipo de... apenas... de ensinar alguma coisa que tenha a ver com o ensino-aprendizagem ali, é muito mais, vai muito mais além, porque valores, princípios, né? Sim. Colaboração, respeito, amizade, carinho, tudo isso é ensinado para a criança e essa semente, eu diria assim, lançada no coração da criança, seriam os estímulos que vão durar para a vida toda. Com certeza. É por aí, né, meninas? Você está vendo que o nosso assunto hoje vai ser muito legal. Eu espero que você fique pertinho da gente. Hoje também temos Anderson Alves, nosso chefe querido, que está aqui hoje com a gente. Hoje tem bolo de casamento com rosas. Olha, gente, Anderson vem de uma jornada de viagens. A agenda dele é super apertada. E quando ele encontra um momentozinho, ele não deixa o nosso convite para depois, vem mesmo. Obrigada, amigo. Obrigado, prazer estar aqui com você, né? Então, olha que coisa linda. Anderson, você vai então
nos mostrar como é que é feita a rosa. Vou montar essa rosa, mostrar para vocês como é que faz essa rosa e faz esse tipo de pintura em um bolo de casamento. E aqui embaixo tem um detalhe, né, Anderson? Vou mostrar também essa pintura. Esse detalhe aqui a gente vai estar mostrando para você e a ideia é a seguinte. A ideia é assim, é que você hoje veja com a gente aqui, com o chefe Anderson, alguns detalhes e entre em contato com ele, porque também não dá, né, Anderson, para aprender aqui. Não dá. É muita presunção, né? É muito rápido. Mas quem tem a noção consegue pegar que eu passo com bastante tranquilidade. É, porque a ideia, quando eu convido você para ter aqui com a gente, é de inspirar a pessoa para ela poder... Ah, isso que eu quero aprender. É bem a ideia. Então, a gente vai curtir com o chefe Anderson esse nosso bolo. E essa semana nós vamos estar meditando, pensando sobre a inconstância. É interessante perceber que a inconstância, ela tem prejuízos. Ela traz prejuízos para a nossa vida. E muitas vezes nós não nos damos conta de como é que a inconstância se processa na nossa vida, o que é que ela gera, de onde vem, como é que ela torna a nossa vida, a gente às vezes não se dá conta. E essa reflexão sobre inconstância vai ser muito, muito edificante. Eu convido você à quarta-feira não perder essa reflexão sobre a inconstância. Nós essa semana vamos estar, inclusive, trazendo a luz da Bíblia, o caminho que nos tira desse ânimo dobre, dessa inconstância que você hoje pode estar vivendo e pode estar trazendo prejuízos muito significativos no teu estilo de vida, na qualidade da sua vida. A inconstância, ela pode ter uma base lá nas informações familiares. E aí a criança, ela captura aquela forma de viver. E hoje eu quero te convidar a ver como é que você se coloca diante do seu filho e se a sua inconstância, em algum momento, é também transmitida para ele. Começando alguma coisa e não terminando, mudando de ideia o tempo todo. E trazendo essa insegurança, o que é que pode estar trazendo para aquela criança? O que é que pode estar prejudicando aquela criança? É por isso que hoje nós vamos orar e meditar num texto bíblico de Provérbios 22:6 que nos ensina e nos inspira a instruir a criança, conduzir o caminho do aprendizado da criança, mas com muita cautela, com muita atenção, porque ela captura muitas coisas. Então, hoje é dia da gente orar sobre isso e que, em algum momento, se a inconstância está muito presente em você e isso está sendo semeado na vida dos seus filhos, é importante hoje você despertar. Ora com a gente? Nós queremos... Pai, no nome de Jesus, realmente instruir, ensinar, orientar nossos filhos segundo os objetivos que temos para elas, Senhor. Objetivos claros, objetivos e alvos, Senhor, que conduzam os nossos filhos a Ti. Porque nós sabemos que mesmo que elas venham a crescer, esses ensinamentos não vão se desviar delas, Senhor. Nós queremos te agradecer, Jesus, pelo despertar de hoje a respeito do que nós estamos instruindo, do que nós estamos passando para os nossos filhos. Se em algum momento somos tão inconstantes e não nos percebemos que isso está sendo colocado para a criança, que ela está vendo, que ela está aprendendo também a inconstância, aqui hoje, Senhor, nós... nos despertemos e comecemos a trabalhar as consequências, trabalhar essa
inconstância na gente para poder passar para a criança responsabilidade, segurança, confiança. Ajude-nos, Senhor, a que possamos instruir nossos filhos no caminho que eles precisam andar, no caminho de segurança, de amor, de tranquilidade, de confiança, de lealdade que vem de Ti. Eu Te agradeço pela Tua forma de nos ajudar a entender como é que estamos vivendo e como é que vai se tornar o nosso futuro. Graças Te damos. Amém. Amém. Daqui a pouquinho, depois do intervalo, eu convido você a pensar com a gente sobre como estimular os nossos filhos. Vai ser um bate-papo muito legal, vai acrescentar. Está convidado então, depois do intervalo. Thank you.
querida Bruna Kelly com a gente. A música Confiança do CD Eu Tenho um Deus. No programa de hoje, no tema Família do Espaço Feminino, a pauta é sobre como estimular seu filho com a psicóloga Vanessa Bonassoli e a pedagoga Luciana Leôncio. Então, meninas, vamos continuar essa conversa. Abrimos o primeiro bloco falando da importância desse assunto e que muitas vezes isso é confundido, esse estímulo é confundido com apenas aquela agenda da criança que está cheia de compromissos escolares e o pai e a mãe acham que, bom, até ali é aí que eu vou, que eu estou estimulando o meu filho. De jeito nenhum nós pretendemos aqui colocar o dedo em riste e dizer, olha, você não está fazendo o que deve fazer, né? Isso não, nós estamos considerando todos os seus esforços. A ideia é pensar com você, avançar sobre esses estímulos e enxergá-los de uma forma mais ampla, mais geral, como um todo. Então, Luciana e Vanessa, nós começamos assim o nosso bate-papo. Vanessa, a agenda da criança hoje, ela está muito... Eu estou pensando nessa agenda um pouco lotada. Sim. Um pouco sobrecarregada. Sim, o que acontece? Por aí o pai pensa que esse é um bom estímulo, né? Sim, o que acontece? Uns anos atrás foram feitas muitas pesquisas e o que se mostrou foi que tudo que for ensinado a crianças, sobretudo até os 6, 7 anos, elas têm uma capacidade, um potencial de aprendizado muito grande. Esportes e línguas, enfim. Os pais com um poder aquisitivo um pouco melhor e outros ainda nem tanto, mas se esforçam cada vez mais para oferecer essas atividades para os filhos. Eu quero todos os estímulos para o meu filho, eu quero que ele vença na vida e que seja o melhor. Mas o que acontece? Com isso as crianças estão sobrecarregadas, estressadas, e ao invés de crianças potencialmente criativas e felizes, são crianças apáticas que chegam nas escolas, Luciana vai poder falar melhor sobre isso, mas chegam nas escolas desestimuladas, sem ânimo, sem vontade de brincar, cansadas, porque elas têm uma agenda vasta a cumprir. E o potencial que os pais investiram não está sendo aproveitado como deveria. Você falou está falando aí dessa agenda, nós estamos falando dessa agenda, Luciana, tem uma coisa muito interessante, a criança passa o dia na escola, uma parte do dia na escola, e ela passa enclausurada, dentro de uma caixa, né? E ali ela começa a fazer, estudar, aprender conteúdos, fazer exercícios. Chega, depois que ela sai dali, ela tem que continuar fazendo esses exercícios sentada, né? Então, esse estímulo dado à criança para aprender, você não, como pedagoga, ele precisa passar por revisões, não precisa? Precisa, né? Porque eu vejo que deixa a criança muito sentada, muito dentro de um modelo muito rígido, inflexível. E hoje, na educação, né, eu acho que é muito discutido a questão da ludicidade, né? De trabalhar com o lúdico, de trazer a interatividade do mundo para dentro da sala de aula. Até porque essa criança de hoje não é mais aquela criança que a gente tinha há muitos anos atrás, né? Em que ela sentava, que ela ouvia o professor e que ela absorvia aquele conteúdo. Hoje a criança ela tem, assim, muita informação. Então, com a questão da internet, né, da globalização, ela trouxe muita informação para a criança. Então, uma velocidade atroz, né? Isso, então assim, isso deixa a criança muitas vezes inquieta. Agitada. Então, ela não quer hoje, não é interessante para uma escola sentar numa cadeira, ficar olhando para um professor que só fala, ela não vai fazer isso. Então, e quando chega em casa, tem mais coisas para fazer sentada. Sim. Mais atividades para fazer sentada. Então, hoje, assim, o grande desafio é ensinar um aluno que também não está com tanta motivação em aprender, né?
é porque ele já traz também algumas coisas de casa, né? Essa falta de motivação, como a gente está falando. Às vezes, o pai, ele dá uma agenda para o filho, ele tem, né, ele faz diversas atividades durante o dia, até porque a gente também entende que o pai, ele considera que ele está fazendo o melhor pelo seu filho, né? A gente quer ver o filho realizado e vencer na vida, mas também se esquece de que, por exemplo, a criança muito pequena, a criança na fase da educação infantil, ela precisa experimentar, ela precisa vivenciar para aprender, né? Então, assim, como que ela vivencia? É tocando, é manipulando, é descobrindo. É brincando. Né? É brincando. Então, assim, é preciso, né, que os pais entendam que vai dar trabalho. É, né? Eu costumo pensar o seguinte aqui com vocês, né? Tem duas possibilidades. Uma é ter trabalho, outra é ter aborrecimento. É, pois o que é que nós queremos? Trabalho ou aborrecimento? Agora, é interessante, Vanessa, nós pensarmos também que se é assim que a vida, a agenda da criança está sendo conduzida, você imagina, né? Um adulto dentro de um escritório, dentro de um ambiente fechado, um ambiente em que ele vive mais ou menos o mesmo ritmo quase todo dia, e aquelas pressões todas, aquelas cobranças todas, esse adulto já entra numa angústia muito grande, ele Sim. já entra numa ansiedade extrema. É por isso, então, que nós temos crianças tão, tão ansiosas, tão angustiadas. Sim, sim, a quantidade de crianças hoje ansiosas e deprimidas é assustadora. Isso vem acontecendo devido a essa agilidade, esse aceleramento da vida, que em razão da nossa vida de adulto, está transferindo isso para as crianças. É lógico que a gente não pode voltar atrás e, bom, então vamos fazer como era antes, vamos trabalhar menos. A necessidade faz com que a gente precise trabalhar e com que a gente ocupe o tempo dos nossos filhos de alguma forma. Eu não tenho com quem deixar meu filho, então eu preciso colocá-lo numa atividade em que eu possa ficar tranquila no período que eu estou trabalhando. Então, como que a gente faz? É se culpando? É deixando de trabalhar? É. Não, mas minimamente, no período em que a gente pode estar com essa criança, investindo em qualidade nesse tempo. Sim. Em qualidade estar ali. Se eu estou com meu filho em casa, eu não estou com ele e o celular na mão, batendo papo com as minhas amigas, enfim. Eu estou ali sentada e eu estou interagindo. Se a televisão é indispensável porque eu preciso fazer a comida e eu preciso distrair a criança enquanto eu estou ocupada, minimamente eu vou conversar com meu filho sobre o que ele está vendo, o que ele gosta de ver, o que é interessante, eu estou vendo junto para ver se aquele programa é adequado para a idade dele, se tem, às vezes a indicação é para a idade da criança, mas os meus valores não são de acordo com aquela indicação, então é preciso essa interação. Quando a criança se sente interessante para os pais, ela deixa de procurar formas de se fazer interessante, criando sintomas, Sim. doenças, problemas numa forma geral. E a gente percebe que quanto mais ansiosos estamos diante dos nossos filhos, querendo que eles façam as coisas, querendo que eles realizem as tarefas, tenham ótimos desempenhos, mas a criança também se sente pressionada e isso não é a forma correta de estimulá-las. Não é isso, Luciana? Os extremos não faz bem, né? Eu acho que tanto você elogiar muito, né, um filho, e às vezes a gente vê os pais que ficam elogiando muito a beleza do filho, a inteligência do filho, mas não enaltece aquilo que ele faz de bom, não elogia as ações dele. Então, a motivação, né, ela parte muito de você incentivar as ações daquela criança. Então, por exemplo, se ele trouxe de casa tarefas, né, para serem realizadas, porque
tem que dar continuidade também em casa. Então, assim, a mãe está perguntando para ele, como é que foi o seu dia na escola? Acho isso importantíssimo. Uhum. Então, às vezes, entra dia, passa dia e os pais não têm aquele interesse de como é que está sendo na escola. Né? Sentar ali, tirar um tempo para sentar com o filho, olhar o caderno desse filho. Né? Mesmo que até, de repente, ela não seja, né, o professor, o especialista naquela área, mas mostrar o interesse para o filho. Poxa, a minha mãe sentou do meu lado, a minha mãe pegou o meu caderno e se preocupou com o que eu estou fazendo na escola. Isso é muito gratificante para a criança, né? Então, ela vai ter até aquele interesse de repente, tirar uma boa nota, de estudar melhor, porque eu tenho um pai e uma mãe em casa que se preocupa comigo, que se preocupa com o meu rendimento. E também uma coisa que, às vezes, a gente observa, né, que os pais, assim, estão muito ausentes dessa vida escolar dos filhos, né? Quando ele é chamado na escola, né, para poder estar conversando com os pais, a gente entende essa agenda, né, de trabalho que é intensa, mas ter filhos é trabalhoso. Então, se a gente se propõe a isso, a gente também tem que, em um momento, né, se dedicar a eles, né, a acompanhar como que está na escola, como que está o rendimento, enaltecer as ações daquela criança, né, o que ele faz de bom na escola. E também pensar uma coisa que eu vejo que é tão legal e importante, né? Às vezes, a criança, ela está diante de desafios que a gente desconhece e que muitas vezes para a gente não é aquele desafio, da nossa perspectiva, do nosso olhar, não é aquele desafio tão grande quanto que da perspectiva da criança e do olhar dela, o desafio é grande. E aí a gente desqualifica essa criança e desqualifica também esse desafio. Você não sabe fazer esse exercício? Como assim? Isso é impossível que você não saiba fazer. Não é possível, é muito fácil. Então, ou então qualquer coisa que ela esteja vivendo na escola, digamos, um probleminha de relacionamento com os coleguinhas, né? Algum tipo de comportamento que ela vem trazendo de medo, de ansiedade. O que é que está acontecendo por trás daquilo ali? Desqualificar os desafios da criança é algo que a gente precisa repensar isso aí. E definitivamente ter uma nova postura, porque a tirania, ela é algo muito interessante. A tirania é a incapacidade de avaliar, de considerar os esforços. Então, diante de um desafio da criança, embora ele seja muito, para ela, muito importante, para a gente, não tão alto e relevante assim, mas desqualificar é uma forma de não considerar os esforços dela diante daqueles desafios. Eu acho esse também um ponto muito legal que nós, pais, precisamos estar entendendo, que também estimula a criança a viver melhor a vidinha dela. Porque o que você está falando, assim, é muito mesmo pertinente, porque às vezes a palavra, ela tem muito poder sobre, né, aquilo que vai gerar de impacto na criança. Então, às vezes, a mãe fala assim, ou o pai, ou alguma outra pessoa, você não vai conseguir, você é um preguiçoso, você, né, usa palavras assim que colocam a criança ou o adolescente para baixo. Se compara com o filho, né? Você não vai conseguir nada desse jeito, né? Você é um desleixado. Então, na realidade, se ele não fez a tarefa, né, você tem que, de repente, tentar conversar com essa criança de que forma, né, que eu posso incentivá-lo a fazer essa tarefa e não enaltecer o que ele deixou de fazer. Agora, é interessante, né? Vanessa, essa forma também dos pais tentarem estimular se comparando com a criança. Porque quando eu fiz, na minha... É muito natural. Não é? É natural, mas é preciso ter atenção quanto a isso. Sim, é preciso ter atenção, sobretudo porque hoje os tempos são outros. É diferente, a criança de hoje é diferente. As exigências, tanto na escola quanto no meio social, são completamente diferentes. Né? Não tem como a gente manter essa margem comparativa. Mas sai como que natural, né? Enfim, não tem um controle, né? Não tem um freio. Mas se nós começarmos a nos dar conta, a gente consegue se a gente começar trabalhar isso, parar e pensar, não, mas espera aí. Hoje o conteúdo na escola
é muito grande. A cobrança que se tem sobre a criança, o nível de exigência, se a gente para para pensar basicamente em tecnologia, caramba! Às vezes é difícil para a gente aprender uma nova tecnologia, as crianças estão ali numa aceleração de todo dia uma nova tecnologia, e elas acompanham, a gente não. Muitos de nós não acompanham. Então, é difícil nos compararmos, é preciso um olhar para isso. Eu acredito que as comparações, elas causam alguns problemas muito sérios e que podem ser evitados. Porque somos únicos, singulares. Sim. E olhar dessa forma valoriza o outro do jeito que ele é. Pensa nisso. Nós vamos para o Curta na Tela agora, dá uma olhadinha. Annie é uma jovem recém-saída da faculdade. Ela sofre uma grande pressão da sua mãe para que encontre logo um lugar respeitável no mundo dos negócios. Mas decidida a fugir do mundo real, ela acaba aceitando o emprego de babá de uma família rica. Logo, descobre que a vida não seria o mar de rosas que imaginava, pois precisa atender aos caprichos da patroa e do seu filho Greyer. Mas a situação se complica de vez quando ela se apaixona por um vizinho da família. Curta na tela, O Diário de uma Babá. Estávamos aqui pensando um pouquinho sobre as comparações que encerramos falando antes do quadro acontecer, do Curta na Tela. E eu estava aqui comentando com a Vanessa e com a Luciana que comparar é uma forma talvez até de fuga, de fugir de alguma coisa que precisamos ver realmente e que queremos evitar, porque vai dar trabalho olhar a fundo. Então, vai dar trabalho olhar aquele sujeito, aquele indivíduo, aquela criança como única, que ela não é igual à outra e que vai precisar de uma atenção específica. É aquela história, né? Ou eu quero ter trabalho ou eu quero ter aborrecimento. É melhor ter trabalho. Vamos para o intervalo? Nosso chefe Anderson Silva, preparadíssimo para no próximo bloco poder mostrar para a gente bolo de casamento com rosas. Não é isso, Anderson? Isso aí, daqui a pouquinho. Já, depois do intervalo. Voltando com o nosso espaço feminino, meninas, já eu volto aí com vocês. As meninas conversaram hoje com a gente sobre a nossa pauta Como Estimular as Crianças, a Vanessa e a Luciana. Agora eu vou voltar aqui para a nossa cozinha. Eu chamei de Anderson Silva, gente. Essa apresentadora... Não, olha, só Deus dando vitória a essa apresentadora e esse nosso chefe maravilhoso perdoando. Se bem que a Dani estava falando que Anderson Silva é um lutador. Isso, é. Então tá tudo bem, você também é um lutador. Também é, né? Faz parte. Não, né? É? Isso aí. Luta, luta, luta. Anderson, nós vamos fazer então... Esse bolo não, né? O detalhe da rosa e o nosso aqui... A pintura. No final aqui do bolo, isso, Max, tem um detalhe que o Anderson também vai estar fazendo. É a pintura, Anderson? É, pintura em dourado. Ok. Tá bom? Então vamos lá, Márcia. Aqui eu já comecei a abrir essa massa, essa é uma massa própria para você trabalhar com flores, né? Que ela tem uma secagem muito rápida, sempre que a gente precisa de uma peça... que você tenha que montar um detalhe em um bolo, como essa rosa, eu preciso desse tipo de massa. Isso chama-se massa de goma, né? Essa massa que tem essa secagem bem rápida, tá? Uhum. Eu abri ela no amido de milho, aqui eu fiz uma trouxinha com amido de milho, né? Para abrir essa massa, sempre com amido de milho, por conta da absorção da umidade, tá bom? Recortei com um cortador de flores, sempre que eu corto, tiro o excesso de massa, limpo aqui, ó, para não ficar com aquelas sobrinhas de massa, tá? Feito isso, deixa eu ver se dá para cortar mais uma. Foi, cortei mais uma. É muito prático, né? Qualquer dona de casa pode fazer, tá? É muito, muito prático. E sempre a sobra tem que guardar bem rapidinho no saquinho plástico para ela não ressecar. Porque esse tipo de massa, ela seca muito, muito rápido, tá bom? Os contatos do chefe Anderson
estão aí no vídeo para você, ok? Oh. E Anderson, nesses contatos, a pessoa já pode acionar para cursos? Isso. Aulas, cursos. Ok. Pode sim, tá bom? Então, feito isso, ó, eu venho com um marcador de pétalas. A gente sabe que as pétalas da rosa, ela tem umas nervurinhas, né? Umas marquinhas, né? Então, para ficar super original, eu sempre passo, ó, por esse marcador, tá bom? Olha como é que fica, bem gente. Legal. Tá? Olha, não dá, talvez na câmera não dê pra ver, porque é branco, né? Aí a definição talvez fique comprometida, isso. Mas tá perfeito, perfeito. Sempre passando o amido, tá? Marquei aqui de novo. Segunda pétala. Esse cortador é muito... Bom de baunilha. Ela é bem perfumada, Muito saborosa ela. Com boleador, isso aqui é uma esponja para bolear flores, tá? Venho com boleador, que é essa pecinha aqui, ó. Você chama-se esteca boleadora, né? Eu venho aqui, ó, para um lado e para o outro, ó. Boleando só as pontinhas da pétala, tá, Márcia? Ó. É muito, muito prático isso. Qualquer dona de casa pode fazer. Não tem segredo nenhum, nenhum. Só ter, ó, as ferramentas direitinho, tá? Você monta uma rosa bem rapidinho, ó. Bolhei a primeira e a segunda, tá? Faço a mesma coisa aqui. Ó. Venho, vai e volta. Se sentir que a massa grudou no boleador, um pouquinho de amido, tá? Bem pouquinho mesmo, só para ela não agarrar, não grudar. Foi e voltou. O movimento que eu faço é vai e volta. Okay. Só isso, né? Com um pedacinho de massa... Eu vou fazer uma coxinha, ó, bolinha, coxinha, para começar a montar a rosa, tá? Então aqui eu pego só um pouquinho de água, cuidado com o excesso, ó, apoiei aqui ao meio, passo água nas pétalas. Bem pouquinho mesmo, tá, Márcia? Porque água demais acaba atrapalhando esse trabalho, tá? Ó, a primeira pétala eu vou fechar. Ó, bem, é importante essa primeira ficar bem fechadinha, tá bom? E depois eu venho intercalando as outras pétalas, olha como é fácil. Água de novo, fechei, aperto um pouquinho. A partir da terceira pétala eu começo a fechar... E bolear ela um pouquinho para fora, ó. Que as rosas, as pétalas das rosas, ela não tem esse movimento, né? Então, mesma coisa. Nós vamos fazendo aqui, ó. Ó. Sempre boleando para fora. Colo. E aqui eu já tenho essa primeira parte da rosa prontinha. Uau. Fácil, né? Se eu quisesse um botão... Ele fala assim, fácil, mas né? Mas é fácil. Eu ia penar. Ó, se eu quisesse montar um boquê de rosas, se fosse um botão, é só parar por aqui mesmo. Certo. Tá pronto, tá bom? Mas como eu quero uma rosa maior, eu venho com mais uma camada de pétalas, ó. Venho aqui, fechei e... Boleei de novo. Sempre intercalando, fechei, venho, aperto só um pouquinho, dei uma boleadinha, subi aqui de novo, fecho, vou boleando as pétalas, água bem pouquinho, que o excesso de água é ruim, vai estragar o trabalho, tá? Ó. Sempre boleando, prendi aqui direitinho, ó. E aqui eu já tenho a rosa pronta. Uau, muito legal. Quando eu quero uma rosa maior, Márcia, eu continuo Sim. com as pétalas. Certo. É só aumentar o número de pétalas, tá bom? E aí, como é que eu faço essa pintura que eu fiz lá na rosa? Isso aqui é um pó fosco, a gente chama-se de pó fosco para pintura de flores, né? Para ficar bem original, para ficar com esse efeito bem aveludado, né? Tá. O que é que eu faço? Um pedacinho de papel toalha. Aqui eu estou utilizando dois tons de rosa. Um tom de rosa mais claro
em um tom de rosa mais escuro, né? O meio da rosa, eu começo com um tom de rosa mais escuro. Para depois ir clareando as pontinhas, ó. Pincel bem seco, não preciso umedecer. Ah, professor, eu tenho que umedecer o pincel em alguma coisa, álcool? Não, nadinha. Somente o pó, ó, sempre tirando o excesso. E agora eu venho... Porque ela é toda comestível, né? Isso, então, é tudo comestível. Não pode colocar nada de... Se eu colocar alguma coisa úmida aqui, eu vou acabar estragando todo o trabalho que eu fiz, tá bom? Uhum. Ó, venho pintando. Tu vai fazendo como se fosse um jogo de sombra, isso, né? Isso. Na rosa... todinha, tá? Pode pintar a parte de trás também. Aqui eu só vou pintar a parte de cima, só para as pessoas terem uma noção, tá? Ó, tiro todo o excesso e aqui eu já tenho. Ai, gente, olha só. Agora que ela ficou rosinha, dá pra... No meio, bem mais forte, né? E nas pontas, mais clarinho, né? Tá. Agora vamos fazer a folha, que também é muito, muito fácil. Ele fala assim, a gente fica esperando algo facinho, mas... Mas é, é o que eu costumo é sempre... É aquela coisa, acho que você tem que ir exercitando, se exercitando, né? Isso aí, é o que eu sempre falo com as minhas alunas, força de vontade. Se realmente você gosta, porque assim, gastronomia, ou você ama ou você odeia. Confeitaria é isso, né? É, a confeitaria realmente... São muitos detalhes, demora fazer bolo. Muita precisão, tem, né? É, tem que ter, porque senão dá errado, né? Não funciona. Ó, abri a massa da mesma forma, cortador de folha, tá? Eu nunca tiro o cortador, eu sempre puxo o excesso de massa, tá? Isso é muito importante, ó, para a peça ficar bem limpinha aqui na borda. Porque às vezes você vê determinados trabalhos com aquela sobra de massa e isso fica feio. Fica. Né? No conjunto, pronto, não fica legal, tá? Aqui eu tenho um frisador, um molde de silicone, que é um frisador de folhas. Apertei essa folha aqui, ó. E aqui, ó, eu tenho a folha. Engraçado, nem precisa fazer muita, muita pressão. Força. Isso aí, tá? Nas pontinhas eu vou com boleador. Cuidado para não bolear demais, não apertar muito, que a folha ela não tem aquele movimento, o mesmo movimento das pétalas da rosa, né? Ela é menos, né? Uhum. Então eu venho aqui, ó, fiz o mesmo trabalho de bolear essa pétala, tá? E vamos para a pintura. Dois tons de verde, um tom de verde mais claro e um tom de verde mais escuro. Eu começo sempre com a tonalidade mais escura no centro da folha. Ó, o verde folha mais escuro, pinto o centro da folha. Tirei o excesso, tom de verde mais claro nas pontinhas e venho puxando aquele verde mais escuro, ó, lá para o verde mais claro para dar... essa sombra e esse efeito que vocês viram lá no bolo, tá bom? Olha como é que fica bem original. Ó. Uau, muito legal. Fica bem legal, né? Para bolear essa folha, dá um movimento, belisco aqui a ponta, dou um movimento a ela, enquanto ela está molhada, e sempre coloco ela para secar em movimentos bem diferentes, porque ela vai secar com aquele movimento... Por igual. Isso que aqui, olha, no bolo, elas estão com movimentos diferentes. Isso, né? A ideia é justamente essa e mesmo. E essa rosa, ela está mais, mais cheinha, digamos assim, né? Isso. Porque ela, você continuou o processo... Aumentei mais, coloquei mais pétalas nela. Quanto maior, eu aumento o número de pétalas, tá bom? E agora, Anderson, a gente vai partir para um outro detalhe do nosso bolo, isso, né? Isso, isso aí. Essa pintura em dourado, né? Está super na moda. Aqui eu coloquei um pozinho dourado. Isso aqui você encontra em qualquer loja de artigos para confeitaria. Quem quiser trabalhar com ouro, folha de ouro, fica magnífico. Fica super à vontade, não é? Pode ser, pode fica, ser. Fica muito bonito. Também você encontra em lojas de artigos de confeitaria folha de ouro. Só que é o seguinte, tem que saber trabalhar com a folha de ouro. Você vai umedecer a lateral do bolo, vai vir com a folha, colar e tirar um papelzinho que vem junto. Não pode pegar. É uma peça muito delicada, é uma folha muito delicada. Ela gruda na sua mão, uau, entendeu? Mas fica também lindo. O custo
Claro. É bem diferente. É bem maior, né? Álcool de cereais, tá? Só um pouquinho de álcool de cereais que eu coloquei aqui, ó. Tá. Misturei. Fiz essa mistura com um pincelzinho, essa trinchinha, que é bem, bem legal. Que eu utilizo somente para isso, tá? É legal a gente ter os pincéis somente para confeitaria. Irei aqui, ó, na lateral do bolo. Sempre de baixo para cima, puxei, ó. Olha como é fácil isso aqui. Legal. Vem aqui de novo. Ó. E vem finalizando. Ah, eu quero mais para cima, mas só puxar mais um pouquinho. Aí o efeito você que vai fazendo, né? Vai dando o seu toque, ó. Uns mais baixinhos, outros mais altos. Vou fazendo esse detalhe em toda a lateral do bolo, que fica bem bonito, bem chique, né? Dourado, né? Olha que show. Essa, então, é uma tendência. Muito. Né? Dourado, prata. Dourado. Você pode mesclar com preto, com marrom, pode cobrir o bolo com a pasta preta. Aqui eu fiz a opção de cobrir o bolo com a pasta branca e fazer o detalhe em dourado e uma fita, um laço. Uma tira de fita em rosa. E ele tá meio assim também, tem um brilhozinho nele, né? Isso, esse é um pó perolado que eu passo no bolo, ó. Esse pincel aqui, ó, que eu venho passando no bolo. Depois do bolo pronto, ó, eu venho com esse pincelzinho. Aqui dentro tem um pó perolado, né? Que eu venho aplicando, ó, passando no bolo. Aí dá um toque isso total. Aí. Porque eu acho que esses bolos, assim, o Anderson, ele faz isso com uma perfeição muito grande. Porque eu acho que refina tudo quando você sabe finalizar. Isso aí. Né? Tem que ter o acabamento, é, né? Porque senão você não finaliza, fica aquele negócio grosseiro. Meio, né, meio grosso, meio tosco. Isso e aí. Esse tipo de bolo não pode ser assim, não, né? Não. Tem que ser bem realmente... Bem delicado, bem delicado. É, e da pessoa olhar e dizer, meu Deus, que detalhe é esse, é né? Isso aí. É muito legal. É isso aí. Ó, tem a cartela com o que o Anderson usou para fazer a nossa rosa aí, o bolo de casamento com rosas. Fala, Anderson. É um cortador de rosas, a esteca boleador, a esponja para bolear as flores, cortador de folha, molde frisador para flores e folha, pó fosco para pintura e os pincéis, né? Sim. Bom, com essa imagem aqui, maravilhosa, do nosso bolo que o Supermax está dando... Ai, gente, olha que lindo. Tudo de bom, né? Ficou muito bonito, ficou tudo de bom, muito bom mesmo. Agora é aquele negócio, né? Você quer fazer o curso, você quer ter um contato sobre detalhes, tirar dúvidas, entra em contato com o Anderson, porque funciona mesmo. Tá aí no vídeo o contato. Esse anderson.cake... É cakes, o meu e-mail. É, tem um S no final, né? Isso. @uol.com.br. Isso aí. Ok. Isso aí. Bom, felicidades para você que está fazendo aniversário hoje e está com a gente. O texto está no vídeo, instrua a criança segundo os objetivos que você tem para ela. E mesmo que com o passar do tempo, ela não vai esquecer, porque esses princípios vão estar bem arraigados. A gente termina assim esse bloco, voltamos já depois do intervalo. De volta com o Espaço Feminino, no último bloco tem sugestão de leitura. Dá uma olhada. O livro O Poder da Mãe que Ora, de Stormy O'Martian, mostra como as mães podem impactar a vida dos filhos através da oração. As mães são as primeiras a saber da existência de seus filhos e amá-los. Os conhecem melhor do que ninguém, sabendo de suas habilidades, talentos, sonhos e medos. As orações das mães aos filhos são presentes valiosos e necessários. Este livro ajudará as mães a orar pelos filhos, mostrando como elas podem colocá-los nas mãos de Deus. E através destes momentos, as orações farão grande diferença na vida dos filhos. Boa leitura!
Quero muito agradecer a você, a sua companhia querida no programa de hoje e as nossas convidadas, Vanessa Bonassoli, psicóloga, e Luciana Leôncio, pedagoga. Os contatos das nossas queridas convidadas você acompanhou durante a entrevista. Obrigada, meninas. Obrigada mesmo. Bom bate-papo. Anderson Alves, chefe, muito obrigada por obrigado vir. Obrigado a você. Obrigadão. É sempre um prazer estar aqui. Legal mesmo. Assim a gente encerra o nosso espaço de hoje. Beijo no coração. Paz.